Item 8, processo 48.500, 33, 35, 2016, 41. Pedido de extinção de débitos das concessionárias de distribuição das Centrais Elétricas Brasileiras, S.A., nos estados do Amazonas, Acre, Roraima e Piauí, com seus respectivos fornecedores, mediante encontro de contas com créditos existentes nos fundos setoriais, conta de consumo de combustíveis e conta de desenvolvimento energético. Diretor relator, doutor Tiago Correa. Estou aguardando carregar aqui. Só um minuto. Então, por meio da carta 52 de junho de 2016, os pleitos das empresas de distribuição da Eletrobras nos estados do Amazonas, Acre, Roraima e Piauí foram submetidos à diretoria financeira e de relações com os investidores da Eletrobras, que consistem na utilização de recursos dos fundos setoriais em caráter excepcional, com vistas ao equacionamento de débitos diversos dessas concessionárias, passíveis de quitação mediante o encontro de contas com créditos existentes junto aos fundos setoriais, a conta de desenvolvimento energético, CDE, e a conta de consumo de combustíveis fósseis, CCC, com transferência direta aos fornecedores. Os pleitos das empresas foram encaminhados separadamente à Eletrobras mediante as seguintes correspondências que estão relacionadas aí no parágrafo 2º. E por meio da carta número 1877, a Eletrobras encaminhou o pleito à Superintendência de Fiscalização Econômica e Financeira da ANEEL e, posteriormente, a aludida documentação foi encaminhada à apreciação da Superintendência de Regulação dos Serviços de Geração, a SRG. A SRG emitiu a nota técnica número 69, de julho de 2016, com o objetivo de analisar o pleito do enquadramento na subrogação dos benefícios de rateio da CCC. E na 10ª sessão de sorteio público extraordinário, o processo foi a mim distribuído, é o relatório. Procuradoria. Procuradoria opina pela presunção de juridicidade da decisão a ser proferida pela diretoria. Então, trata-se do pedido de extinção de débitos das concessionárias de distribuição da Eletrobras, os estados do Amazonas, Acre, Roraima e Piauí, com seus respectivos fornecedores credores, mediante encontro de contas com créditos existentes nos fundos setoriais CCC e CDE. Passaremos a listar separadamente os pleitos e a relação dos credores de cada uma das empresas referentes. Então, no caso da Amazonas Distribuidora de Energia, essa asseverou que os repassos e recursos referentes aos reembolsos dos custos de geração de energia, CCC, e o aporte das garantias ao contrato de confissão de dívida, o CCD, encontram-se bloqueados, em virtude do apontamento de débito feito pela BR Distribuidora na ANEEL. Assim, a Amazonas Distribuidora de Energia solicita que os recursos sejam repassados diretamente aos credores, conforme relacionados abaixo. Então, o principal credor é a própria BR Distribuidora, e alguns PIAs de geração, que é a Britney Jaraqui, Britney Tambaqui, a Companhia Manauara, a Geradora de Energia e o Rio Amazonas. O total desses produtores da BR Distribuidora seria de 58 milhões, dos produtores independentes de energia elétrica mais 22 milhões, e haveria ainda fornecedores relacionados com a Petrobras de mais 37 milhões e 201 milhões, totalizando uma dívida de 319 milhões ao todo da Amazonas. No caso da Roraima, ela teria problema também, estaria impossibilitada de receber recursos referentes ao fundo da CCC, devido aos apontamentos de débitos na ANEEL. E aí ela tem recursos bloqueados da CDE e da CCC, que totalizam 66 milhões, e ela tem relação de credor com a Eletronorte, que seria credora dela, uma questão de parcelamento da Eletronorte, de dívida vencida, Oliveira Energia de Geração, a Agreco, a Soenergy e a também a BR Distribuidora. Então ela teria créditos de 57 milhões na CCC, mais 8 milhões na CDE, totalizando 66 milhões, e ela teria dívidas de 54 milhões. No caso da Eletroacre, também teriam recursos retidos na CDE na casa de 11 milhões e no CCC de 68 milhões, totalizando 79 milhões de recursos retidos. E ela seria devedora, basicamente, das Centrais Elétricas Brasileiras, Eletrobras, relativo a RGR, CDE e Proinfa. Tem uma dívida na Câmara de Comercialização de Energia, uma dívida com a Petrobras,
com a companhia elétrica Teles Pires e mais uma série de fornecedores de energia, totalizando 79 milhões de débitos vencidos. No caso da Eletrobras Distribuição do Piauí, ela não tem recursos da CDE, da CCC, somente da CDE, valores retidos da ordem de 79 milhões, e ela teria dívidas assumidas, basicamente contratos bilaterais de CCAR, e com a CCE, no multilateral, além de um serviço de dívida com a Eletrobras, que somariam, totalizariam 79 milhões. Então essas seriam as relações de crédito e débito que poderiam ser objetos de encontro de contas. Em relação ao mérito, na situação atual, as empresas de distribuição da Eletrobras, os estados do Amazonas, Acre e Roraima, têm créditos a receber via CCC, em relação aos quais o fundo da CCC já tem comprovada a geração da energia elétrica, bem como o consumo de combustíveis via o Sistema de Coleta de Dados, o SCD. Entretanto, tais reembolsos não ocorrem porque as concessionárias encontram inadimplentes. Elas não têm por si só, dada a dimensão do peso da CCC no reembolso do custo da energia, de sanar seus débitos, de forma a preservar a integridade dos seus credores. De acordo com o artigo 304 do Código Civil, qualquer interessado na extinção de dívida pode pagá-la usando, se o credor se opuser, dos meios conducentes à exoneração do devedor. E a principal forma de extinção das obrigações é o pagamento. As concessionárias em questão, contudo, encontram-se impedidas de utilizar desse expediente, pois estando inadimplentes, restringe-se acesso aos recursos da CCC, que lhe permitiriam regularizar suas condições financeiras perante seus respectivos credores. O óbice decorreria da aplicação do artigo 10º da Lei 8.631, de 1993, com redação dada pela Lei 10.848, de 2004, que impede o recebimento de recursos provenientes da CCC pelas concessionárias inadimplentes com a aquisição de energia elétrica. A gente colaciona aqui o dispositivo. Por sua vez, a Lei 9.427, de 1996, estabelece quem compete à ANEEL, entre outras, as seguintes atribuições, que é dirimir no âmbito administrativo as divergências entre concessionárias, permissionárias, autorizadas e produtores independentes, autoprodutores, bem como entre agentes e seus consumidores. E com fruco nesses dois dispositivos, propõe-se a utilização dos recursos da CCC, a que as requerentes têm direito, para extinguir as obrigações dessas concessionárias e assim quebrar o círculo vicioso formado que impede que a quitação dos débitos é a consequente saída da condição de inadimplente. As obrigações elegíveis para repasse direto, conforme proposto, devem ser restritas àquelas relativas à aquisição de energia, compra, aluguel de máquinas e encargos, uma vez que tratamento excepcional é justificado pela necessidade de se assegurar a continuidade do suprimento dessas concessionárias com o menor impacto possível para os consumidores e seus respectivos mercados. Por essa razão, apenas a utilização de recursos do Fundo CCC é passível de autorização para extinguir as obrigações da concessionária. Isso porque a CCC cobre o custo total de geração, que envolve não somente combustível, como é expresso na resolução, mas também aquisição de energia e aqui como mencionado, compra, aluguel de máquina, inclusive os encargos setoriais. Ressalto que o encaminhamento proposto atende o disposto na Lei 8.631, no seu artigo 10º, visto que os recursos provenientes da CCC não circularão pelo caixa das empresas requerentes, que são as inadimplentes. Quanto ao pagamento de fornecedor de combustíveis diretamente pelo fundo gestor, observa-se que o parágrafo 6º, artigo 2º da Resolução Normativa 427, já prevê a possibilidade de repasse direto, devendo, portanto, ser afastados da presente deliberação. Então, a questão do fornecedor de combustível já é norma geral. O que aqui a gente está fazendo é dando a interpretação de que é possível fazer isso para os demais custos cobertos pela CCC. Nota-se que a Amazonas Energia não apresentou os valores de créditos com o Fundo CCC, assim como a Eletrobras Distribuição Acre não possui créditos provisionados no montante devido, porque ela tem mais dívida do que CCC. Nesse caso, as autorizações referidas ao repasse estão limitadas aos créditos existentes no Fundo CCC, e a Eletrobras Distribuição Piauí não possui crédito de origem no Fundo CCC e, portanto, deve ter o seu pleito indeferido. Desse modo, conforme recomendado pela SRG, vislumbra-se o atendimento dos pleitos da Amazonas Distribuição de Energia, da Eletrobras Distribuição Roraima e Eletrobras Distribuição Acre, para autorização de repasse de recursos no limite dos créditos existentes no fundo da CCC, em caráter excepcional, diretamente para seus credores, excetuando-se os repasses para quitação de encargos e compras de energia, fornecedores de combustíveis e PI. Compete, portanto,
determinar que a Eletrobras repasse esse recurso conforme credores e respectivos valores discriminados na minuta despacho anexo. Aqui, talvez, não sei se cabe o esclarecimento, mas me parece que a gente está autorizando no limite dos custos, dos recursos disponíveis, e esses recursos eles modificam mês a mês. Então, eventualmente, não dá para quitar imediatamente a Eletroacre, mas eventualmente ao longo dos exercícios, para esse tipo de repasse direto está autorizado já, né, aqueles credores definidos ali. Salienta-se que a ANEEL já prolatou decisão semelhante por meio do despacho 1467, que autorizou a Eletrobras a repassar recursos da CCC referente às centrais elétricas de Rondônia no exato montante correspondente aos valores inadimplidos à CCE, à Termonorte Energia e à Guasco Brasil LTDA. Pelo exposto, considerando que consta o processo 48.500.003335, voto por conhecer no mérito da parcial provimento aos requerimentos administrativos interpostos pela Amazonas Distribuidora de Energia, Eletrobras Distribuição Roraima e Eletrobras Distribuição Acre, para autorizar que a Eletrobras repasse diretamente os recursos para a extinção de débitos daquelas concessionárias na forma da minuta de despacho anexa e no limite dos créditos existentes na conta de consumo de combustível. Negar provimento ao requerimento administrativo interposto pela Eletrobras Distribuição Piauí, que requer autorização para extinção de débitos por meio de repasse direto de recursos existentes na conta de desenvolvimento energético, a CDE, é o voto. Em discussão. Bem, aqui dois comentários. O primeiro, Cristiano, eu acho que vale a pena depois você discutir com a SFF, que eu quero crer que esse tipo de matéria é mais apropriada ser tratada pela SFF. Aqui eu acho que de regulação de geração não tem praticamente nada, tá certo? Não precisamos discutir agora, mas eu digo assim, e é ela que monitora, que fiscaliza esse repasse, essa questão mais financeira. Até pelo linguajar que bastante sofisticado, eu fico com a impressão que estamos exagerando aqui nos conceitos, tá? Com todo respeito, a começar pela ementa. Eu sou iniciado no assunto, tive uma dificuldade de entender essa ementa, exatamente o que queremos dizer. O que queremos dizer é diretamente dizer, olha, Eletrobras como administradora pode liberar o recurso diretamente para o credor daquela distribuidora que faz jus ao crédito da CCC, dado que ela está impedida de receber, não é isso? É. Agora, quem vai dar a quitação, se satisfez ou não, é o credor, não é a ANEEL, nem a Eletrobras. Então, o que eu estou simplesmente autorizando, diz, olha, o recurso deve ser, pode ser, né, liberado, como ele não pode passar pela distribuidora, pela restrição do artigo 10 lá, ele pode ser excepcionalmente liberado diretamente para o credor. Ele é só... é, de alguma maneira, contornar essa condição que ela está inadimplente, registrada lá no cadastro inadimplente, porque o objetivo final é ela repassar para o credor, senão cria o ciclo vicioso, como bem colocado aqui. E aí está liberado o recurso, que aquele distribuidor, que é o credor do recurso, autoriza a liberar diretamente para o credor final, credor dele, distribuidora. Agora, a própria quitação não somos nós que vamos dar, ele vai ter que olhar lá, porque tem que ver na relação contratual. Então, o que eu quero, então, portanto, sugerir é que na hora de, e não está aqui anexo, portanto, não tive vontade de ver, mas na hora de escrever o ato que vai consubstanciar essa decisão, até porque é um assunto bem, vamos dizer assim, complexo mesmo, né? E isso outras pessoas podem interpretar. Aqui, por exemplo, vocês disseram corretamente que para o combustível não precisa autorizar. Mas tem que deixar claro que não precisa, porque já está autorizado, porque daqui a pouco não repassa também o combustível. Eu estou dizendo que essa operação, a gente sabe o quanto tem sido problemática, né? Então, portanto, Tiago, a minha pedido é isso, quer dizer, na hora de transportar tudo isso para o ato, que é o que vai finalmente valer, é só ter esse zelo na redação para não deixar nenhuma dúvida com relação ao que nós estamos aqui deliberando. Ok. Em votação. Eu voto com o relator. Também voto com o relator. Também acompanho o relator. Também voto com o relator. Proclamo então que a diretoria decidiu por dar parcial provimento aos requerimentos administrativos interpostos pela Amazonas Distribuidora de Energia, Eletrobras Distribuição Roraima e Eletrobras Distribuidora Acre, para autorizar
que a Eletrobras repasse diretamente os recursos para a extinção dos débitos daquelas concessionárias na forma da minuta de despacho anexa, no limite dos créditos existentes da CCC, e negar provimento ao requerimento administrativo interposto pela Eletrobras Distribuição Piauí, que requer autorização para extinção do débito por meio de repasse direto de recurso existente da CDE. É isso, próximo item.